Expedição Serra do Rio do Rastro. A turma reunida aqui ainda na concessionária Suzuki para dar início à nossa expedição, que será 30 dias. O trajeto da ida, iremos passar aí na Estrada Real, em Minas Gerais. Vamos passar na Serra da Canastra. Vamos passar no Rastro da Serpente. Vamos também para Cataratas de Iguaçu. Depois, Serra do Rio do Rastro, Balneário de Camboriú, Serra do Ovo Branco, Serra da Graciosa, Baixada Santista, Niterói, Rio de Janeiro, vamos passar pelo Espírito Santo, entrar na Bahia por Porto Seguro, Itacaré, Salvador, Aracaju. 30 dias de pura adrenalina. Expedição chamada Serra do Rio do Rastro. São 9 componentes. Uma Yamaha, 2 Hondas, 7 BMWs. 7 sergipanos, 1 baiano e 1 italiano. É isso aí. Serra do Rio do Rastro, nos seus momentos iniciais.